E vamos para mais uma aula de números complexos e hoje você vai aprender sobre a igualdade de números complexos. E se você já está perguntando, giz, é difícil? Não, gente, é bem fácil sobre a igualdade de números complexos, hein? E ó, e pela aula ser fácil hoje, já dá aquele like e aproveita para se inscrever no canal. Quando eu tenho a igualdade, então? Quando eu tenho dois números complexos que são iguais. Então aqui lendo a definição só para deixar aqui resumido para você, depois eu explico. Dois números complexos, olha aqui, Z1, que aqui nós temos a forma algébrica de um número complexo, que eu vou deixar a indicação da aula que eu expliquei sobre a forma algébrica. Então nós temos aqui o número complexo Z1 e aqui um outro número complexo chamado de Z2. Eles vão ser iguais se e somente se suas partes reais forem iguais, então a parte real de cada um deles tem que ser igual, ou seja, a parte real é aquela que não está junto com o izinho, né? Que seria essa daqui. Então, é a parte real do nosso primeiro número complexo tem que ser igual à parte real do segundo número complexo. E da mesma forma, a parte imaginária de um tem que ser igual à parte imaginária do outro, ó. Então, está escrito aqui, e suas partes imaginárias também forem iguais. Então, dois números complexos, Z1 e Z2, serão iguais se somente se a parte real de um deles, que é A, for igual à parte real do outro, que é C. E o que, que vai acontecer? A parte imaginária de um deles, que é representado por B, vai ser igual à parte imaginária do outro, que é representado por D. Então, aqui nós temos a definição. Ah, mas vamos botar isso na prática para ficar mais entendível com o número, né, Giz? Então, vamos lá. Dados os números complexos, Z1 igual a 3 mais 5i. Lembrando que aquele número que está junto com a letra i, que é a unidade imaginária, essa daqui é a parte imaginária. E quem não está com o izinho é a parte real, tá bom? Então, nós temos... Na forma algébrica de um número complexo, a parte real e a parte imaginária, tá? É na que eu tenho a explicação produção na aula anterior que eu já deixei o card e também o link está na descrição. E aí eu tenho um outro Z2 aqui, representado por A mais BI, sendo, ó, ele fez uma afirmação aqui no enunciado. Sendo Z1 igual a Z2, determine o valor de A e de B. E aí, produção, consegue responder? Tá bem fácil, não tá? Só comparar os dois. Eu poderia escrever aqui, ó: Z1 igual a 3 mais 5i. Posso escrever aqui embaixo Z2 igual a A mais Bi. Ó. Coloquei um embaixo do outro, já posso comparar parte real com parte real. Então, quer dizer que o A é igual a 3. Parte imaginária com parte imaginária, ó. Então quer dizer que B é igual a 5. Só isso, só isso, gente. Nós vamos fazer a comparação quando o enunciado afirmar que os dois números complexos são iguais. Você observa quem é a parte real de um com a parte real do outro, parte imaginária de um com parte imaginária do outro. E consegue resolver. Vamos fazer outros exemplos também? Olha esse exemplo. Determine o valor de x e y. De modo que X mais 4Y mais 10i aqui, né? Vocês estão vendo que tem um i aqui. É igual a menos 3 mais 6i. Ih, produção adição, falando que complicou aqui. Não, não complicou. Só não está falando no enunciado que Z1 é igual a Z2, né? O número complexo 1 é igual ao número complexo 2, igual tava lá explícito no outro enunciado. Aqui ele já trouxe junto. Mas se você observar o que, que eu tenho, aqui eu tenho um número complexo, vamos dizer assim, o Z1. E aqui eu tenho o outro número complexo, que seria o nosso Z2. Aí, só está separado. E você está vendo que já tem o sinal de igualdade aqui? Ó? Então, ele já está afirmando que eles são iguais. E lembrando que, quando eu falo de igualdade, nós lembramos sempre de uma equação. E que se você tem dúvida em equação, eu deixo a indicação da aula para você, tá? Daí vai revisando tudo. Então, vamos lá. Eu preciso determinar o valor de x e o valor de y. Aí você já olha aqui para esse número complexo que é o x mais 4y mais 10i. Se você olhar para esse número complexo, você já identifica quem é a parte real e quem é a parte imaginária. Aqui nós temos a parte real e aqui nós temos a parte imaginária, né? Porque ela está do lado da unidade, da unidade imaginária que é o i. E no outro, para você comparar, menos 3 mais 6i, nós temos o que? A parte real aqui, sendo 3, e a parte imaginária aqui no 6. Tudo bem? Então já está fácil de descobrir quem é x e quem é y, né? Então já posso colocar aqui que x é igual a produção responde essa. Qual o valor do x? O valor do x é o menos 3, porque eu estou comparando esse aqui com esse daqui. Então, x é igual a menos 3, que seria a parte real de um com a parte real do outro, né? Aqui nós temos uma igualdade. Muito bem, e agora para encontrar o valor do y? Bom, o y está aqui dentro dos parênteses que pertence à parte imaginária. Nós vamos escrever agora, então, assim, ó, 4y mais 10, que é a parte imaginária desse número complexo, é igual... A 6, que é a parte imaginária desse outro número complexo. De novo, eu tenho uma equaçãozinha para a gente resolver. Então, vai ficar 4y igual a 6. O 10 sai aqui do primeiro membro. Faço a operação inversa: 6 menos 10. 4y igual a 6 menos 10. Se eu tenho 6 e devo 10, eu fico devendo 4. E por último. Esse 4 ele está multiplicando o y. Então, vai ficar y igual a menos 4 dividido por esse 4 aqui, ó. E aí, vamos concluir o quê? Que y é igual a 4 dividido por 4 dá 1. Então, esse 4 é negativo, negativo com positivo dá negativo. Menos 1. Pronto, encontrei o valor de y, que é menos 1. E se você quiser testar aqui, por exemplo, ó, coloca aqui no lugar do y, menos 1. Então, vai ser 4 vezes o menos 1, que dá menos 4, menos 4 mais 10, 6. Então, daria 6 lá, ó, que é o 6 que está aqui. Então, eu tenho a igualdade, encontrei os valores de x e de y. Bem fácil, né, gente? Vamos fazer mais um exemplo para terminar? Obtenha o valor de m e n de modo que... Menos 3m mais 12 mais 5ni é igual, então ele já está afirmando que os dois números complexos são iguais, a 9 menos 7i. Então aqui, por exemplo, nós temos o Z1, aqui nós temos o Z2, que seriam os dois números complexos. E aí você observa quem é a parte real de cada um. Nós temos aqui o menos 3m mais 12, ele seria a parte real. E o 5n aqui, como ele está do lado da unidade imaginária, ele é a parte imaginária. Aqui nós temos a parte real e o menos 7 a parte imaginária. Tudo bem para comparar? Então agora vamos fazer as nossas comparações. Então vou pegar aqui o menos 3m. Mais 12, que é a parte real do nosso primeiro número complexo. E nós vamos igualar a parte real aqui do segundo, que é 9. E resolvo essa equaçãozinha. Então, vai ficar menos 3m igual a 9. Agora, o 12 que estava lá no primeiro membro. Lembrando que ele vem aqui para o segundo membro. E quando eu faço essa troca, eu troco. A operação, eu faço a operação inversa. Então vai ficar menos 12, ok? Agora vai ser menos 3m. igual Se eu tenho 9 e devo 12, quanto que fica? Eu fico devendo 3. E por fim, vou fazer a operação inversa de novo. Esse 3 ele está sendo multiplicado. Qual é a operação inversa à multiplicação? É a divisão, não é? Então, vai ser menos 3 que está aqui no segundo membro, dividido pelo menos 3 que estava sendo multiplicado com m. Tudo bem? Então, por fim, m vai ser igual 3 dividido por 3 dá 1, menos com menos, mais. Então, eu descobri que o valor de m é um positivo. E agora, para nós encontrarmos o n, então eu vou pegar a parte imaginária que está aqui. Que é 5n, e eu vou igualar a parte imaginária do segundo número complexo, que é 7 negativo. Quase que eu não coloquei o 7, deixa eu arrumar. Que é 7 negativo. Muito bem, agora mesmo procedimento. Esse 5 que estava sendo multiplicado vai lá para o segundo membro. E quando eu faço isso, ele vai dividindo, porque ele estava multiplicando. E N é igual a 7 quintos. Ah, mas pode colocar um número fracionário na resposta? Claro que pode, só trocar aqui, ó. Troca N por 7 quintos, ó. Ficaria 5 vezes menos 7 quintos, na verdade, né? Menos 7 quintos, ó. Eu vou fazer multiplicação de numerador com numerador. 5 vezes menos 7, menos 35, dividido por 5. Menos 35 dividido por 5 dá menos 7. Menos 7 que está aqui. Então você pode fazer da mesma forma que eu posso testar com o M aqui ó. Menos 3 vezes 1, que é o valor do M, dá menos 3. Menos 3 mais 12 vai ser 9. Então você viu, você pode fazer ainda e testar ver se sua continha ficou correta. E aí, falei que era fácil essa aula de igualdade de números complexos? mereça um like na aula de hoje, né? Vamos ver. Quero aquele like e já aproveita para se inscrever no canal. E quando você precisar de alguma aula aqui no canal, você pode digitar o nome do conteúdo e giz com giz aí na frente para buscar aquela aula especial para você arrasar e tirar a nota máxima na sua prova. E eu vejo você na próxima aula. Tchau!